Pronto, estamos de volta. Temos mais uma hora aí sem interrupção. Vamos dar sequência aí à CBH, que você estava falando, Mário. Então, o trabalho que está sendo desenvolvido hoje é fantástico. Eu acompanho há bastante tempo, né? Desde as outras convocações, são quase 3 Olimpíadas aí, né? Vários Jogos Pan-Americanos, inclusive o que o Marlon participou. E a gente hoje tem o privilégio das coisas serem claras. Isso é muito importante para o esporte. Eu acho que o resultado desse Pan-Americano é um conjunto dessas coisas. É muito, muito bom para mim, que já fui cavaleiro, já tive ajuda e já sofri problemas com a Confederação. Ver hoje que esse trabalho que está sendo feito, a grande maioria... É raro você ver uma reclamação, né? A maioria dos cavaleiros que está aqui fora está sendo atendido, respeitado, ouvido. Não há promessas, as coisas caminham bem claro. E uma coisa importante que talvez as pessoas não saibam, curiosidade, nesse início eu posso dizer isso, eu vou falar e tá bom. O técnico da equipe brasileira, até o Pan-Americano, depois do Pan-Americano, eu não sei, mas até o Pan-Americano, esse camarada trabalhou de graça. Ele não ganhou um centavo. Um centavo. O cara do nível que ele tem, cavaleiro olímpico, medalha, técnico não sei de quê, mas não sei de quê, mas não sei de quê, trabalhou para o Brasil de graça. Então, é um trabalho muito, muito bom. Muito bom. O Ronaldo, Pedro Paulo, de parabéns pelo que tem feito. E a gente, essa foto aí, é o bicho da capela. E fizeram parte de tudo isso, né? Essa gestão, a equipe de parabéns, foi ouro por equipe e foi o ouro inédito individual. Já que, aproveitar o gancho, Mário, o Marlon foi notícia no mundo todo, né? Foi. Foi notícia no mundo todo. Ele... Vamos lá. Já que a gente falou do Pan-Americano, olha a gratidão e o reconhecimento que o Marlon teve apontando para você e você lá de braços abertos. É essa foto aí, bicho. Essa foto é... Eu sou doido, né? Eu não sei quem bateu essa foto, você acredita? Eu gostaria muito de saber quem é o autor dessa foto. O momento que o cara captou... Deus o livre. Isso aí não... Ah, Maria. Isso é bom demais. Isso foi bom pra caramba. Muito, muito bom. Muito bom. Mário, você disse que na reunião de paz da Ípica do Cristo, você disse que queria estar lá para tirar um campeão olímpico, um campeão pan-americano. Não imaginou que fosse seu filho. O que é que passou na tua cabeça? Caiu a ficha aí? Não. Retrospectiva. O que é que tu sentiu, cara? Cara, não sei. Eu não sei. É assim, ó. Tem uma cena que o Neco fez, Nelson Pessoa fez, eu acho que é num Mundial, que ele vai no paddock, na porta da pista, e fica assistindo. E o Rodrigo já tinha saltado e feito zero. Uhum. Então, se acontece a falta lá, o Rodrigo ganha. E ele correu na direção do cavaleiro. Eu vi essa cena há muitos anos atrás. E aí eu dizia, um dia vou ser eu fazendo isso. Então, era a única coisa que eu disse tudo assim, era eu ali na ansiedade, porque eu tinha certeza naquele dia ali, que eu ia fazer a corridinha que o Neco fez, eu também ia fazer. Então, e explicar o que... Não dá para explicar, bicho. Não, não dá. Não tem. Não, você é louco. Passa um filme grande na cabeça, hein? Não tem como não lembrar disso. Não, não dá para explicar. Não, passa filme na cabeça, assim, eu não sei o que exatamente, uhum. Não, mas uma alegria, é um negócio muito louco, muito louco. Eu te confesso que, como vibração geral, o título de equipe, que foi no dia anterior, ele foi mais intenso, vamos dizer assim. Não sei mais. Uhum.
Mas talvez por você estar animado pela a federação, a gestão está funcionando, fluindo, aí foi um título de todos, né? Aí a responsabilidade que os meninos tinham, classificar para a Olimpíada e tal, né? A gente passou por algumas dificuldades. Um dos cavalos no treino facultativo não saltou muito bem. A égua do menino estava doída da viagem. Então, isso tudo estava muito tenso para nós ali, né? Então, ganhar para a equipe ali foi... Vamos já falar. Eu senti algo muito forte assim também nesse... Em 2001, no Rio de Janeiro, nós fomos campeões brasileiros mini-mirim, por equipe. Meu amigo, esse dia eu achei que eu ia morrer do coração. Eu fui para perto da ambulância e a enfermeira e os médicos olhavam para mim e falavam assim: o senhor está se sentindo bem? Eu falei: tô, amigo, fique tranquila que eu tô. Sentei na porta para assistir o último cavaleiro da equipe, que era o Caio Almeida. E nós ganhamos. E eu lembro que eu corri assim e vinha o tio Guilherme Gordo, Guilherme ex-gordo, Guilherme Saboia correndo na minha direção. E foi uma emoção muito, muito grande. Muito grande. Não é, tio? O tio lembra disso. O tio lembra. E essa do PAN, bicho, essa do PAN é um negócio muito louco. Vou aproveitar o gancho do PAN. Há uns 10 anos atrás, o Marlon deu essa entrevista. Vamos escutar. Espera aí. Deixa eu ver se eu consigo aumentar o volume. Eu não estou conseguindo aumentar o volume, mas resumindo, ele disse que o sonho dele, há uns 10 anos atrás, era participar. Ele disse nessa entrevista que o sonho dele era pelo menos participar de um Pan-Americano daqui a muitos anos. Mal ele imaginaria que ele ia ganhar, né? Hoje a gente estava conversando sobre isso, né, com ele. Em 2007, a gente estava na torcida com muitos desses doidos que estão assistindo a live aí, torcendo pelo Brasil, né? Com poncho verde e amarelo e fazendo farra ali no Rio de Janeiro. E aí hoje, poucos anos depois, né? É o primeiro ouro individual do Brasil, né? Um negócio muito, muito legal. Muito legal. O que faz você chegar não é só o talento, cara. Não é só o talento. É um conjunto de coisas. O talento vai te ajudar bastante. Mas hoje o esporte se nivelou muito, né? Você consegue ensinar muito hoje. E isso facilitou para muitas pessoas que querem chegar. É um contexto. A gente consegue hoje ajudar bastante gente nesse nível. Pessoas que têm um projeto de médio prazo. Curto prazo, nem tanto, a gente não vai muito neles, não. Mas se o cara tem um projeto, se tem uma vontade e um projeto de médio e longo prazo, o camarada acaba chegando. Bom demais. Foi uma pergunta de muitos jovens, né? A Samara, o João Vitor, que está lá em Brasília montando com pimenta. Essa garotada aqui, o Paulinho Miranda. Todo mundo pediu para uma dica. O Paulinho Miranda, a gente fez uma live com o Paulinho Miranda. Foi muito grato a você, né? Em 2011, deu aula para ele. Lá com o Flash Jump, que foi o momento que ele começou a galopar. Tem muita gente grata a você, Mário. E aí... Esse Paulo Miranda... Esse pai Paulo Miranda, esse cabo é macho. É. Esse é fera. Porque quando o Paulinho fez a transição, ele deve ter contado, né, de mirim para infantil, ele ganhou tudo mini-mirim. Uhum. A cobrança era absurda. E nós sentamos, eu e o Paulinho, e eu falei para ele: Paulinho, tem um tempo, me dá o tempo.
E os caras, ó, em cima. É, porque o moleque é isso, o moleque é aquilo. E ele aguentou o tempo que foi preciso. E graças a Deus. O Paulinho é um puta de um ginete. É, tá lá no ginete. Esse menino é muito, muito habilidoso. Muito habilidoso. Só não fala inglês. Só não fala inglês, né? Tem que falar. Isso é grave. Isso é grave. É grave. Primeira coisa que um grande cavaleiro tem que fazer. Falar inglês. Bom demais. É que tá desestabilizando meu aparelho, mas vai dar certo. Te manda minha assessoria aí que funciona. É, tua assessoria tá melhor do que a minha, viu? Tá, desculpa, tá? Mário. É... Manda, irmão. A gente falando de Europa, né? Já teve vários momentos. O Marlon aí entre os melhores do mundo, né? Ganhando GP. O Pan-Americano foi muito importante, né? Porque eu soube que ele permanece uma pontuação, né? É, muito importante. Muito importante. Foi um divisor de águas. É, deixa eu ver. Eu tinha salvo. Agora vamos mostrar, depois de toda essa dificuldade, aproveitar aí que estamos com 100 pessoas aí simultâneas, já chegou a 150. Vamos mostrar, depois de todas essas dificuldades, estamos aqui na metade da live. Você falou que se submeteu a ir para a Europa para ser tratador. Depois renunciou à ida para não atrapalhar o sonho do seu filho. Depois vendeu tudo que tinha. Depois o Marlon ficou sendo funcionário dos outros, montando cavalo, nem sempre pegando o melhor, cavalos que foram testados por outros e foram reprovados, e o Marlon foi lá e ganhou o grande prêmio. Depois de tudo isso, vocês conseguiram conquistar a carreira solo. Hoje vocês são donos do próprio negócio. E eu vou mostrar aqui um pouquinho da estrutura de vocês, né? Então a gente saiu daquele caminhão, 6, 7 pessoas numa boleia. Como Deus é maravilhoso, né? Como foi o trabalho aliado a tudo isso que a gente conversou, resultou nisso aqui, tá, Mário? Pessoal, a gente vai mostrar um pouco aí da estrutura. Esse é o centro de treinamento do Mário e do Marlon e da família. Vamos abrir aqui a porteira. Isso é de arrepiar, amigo. Parabéns. É muito legal, né, Mário? É a entrada das cocheiras. Do lado direito aí tem a pista de saltos, né? Lá no fundo é a casa onde a gente mora, onde a gente está agora fazendo essa transmissão. Essa é a pista de salto. Certo. Isso vocês compraram em 2017? Isso. Isso aí é assim, tudo que vai rolando, as coisas que vão rolando, vão sendo construídas. Essa é a Sirene, campeã pan-americana. Essa é a Sirene. Cavalo é esse? E do lado o Edgar. Esse é o Edgar. Dupla. Esse é o que a gente sonhava. Isso aí é a selaria onde os meninos guardam o material deles. É a selaria da Angélica e do Marlon. Bom demais. Carolzinha, você é uma cara de pau, Carol. Carol tá dizendo que é um puxadinho. Ela é uma cara de pau. Ela mora no coração, mas não vem. Aí é o picadeiro coberto, né? É, o picadeiro coberto. Não é enorme o picadeiro, mas é grande o bastante para atender a gente e os clientes da gente. Uhum. Que, na verdade... Olha o caminhão. Os caminhões estão parecidos, viu, Mário? Isso é igualzinho, cara. Piquetes. Tua assessoria deixou cair o telefone, foi? Caminhão igualzinho, igualzinho. É a parte de trás do caminho para a pista de salto.
Lá embaixo tem a pista de areia à direita e a pista de grama no final. Que barato, cara. Na década de 90, a incerteza, vai para o México, vai para Fortaleza. E agora, em 2020, uma medalha pan-americana e um centro de treinamento no auge da Bélgica. Nós estamos... Essa região aqui é considerada a Ilha do Cavalo no mundo. Próximo a nós, 50 quilômetros de nós aqui, estão os maiores comerciantes e os maiores centros esportivos. A gente está a 40 minutos de Aachen, estou a 10 minutos, 15 minutos de Valkenswaard, Centaur Park aqui pertinho, Pilberg na Holanda pertinho. Então, a gente Marcelo, esse caminhãozinho menor é para levar só um cavalo, Mário? Dois cavalos. A gente usa muito um caminhão menor, vai no treino, vai em casa, volta rapidinho, né? Usa muito um caminhãozinho pequeno aqui. Esses são os caminhões grandes, são dois nossos, mas do cliente. Bom demais. Aí é um antes e um depois, né? Ó, o caminhãozinho com a lona, tu esticando a lona, e aí a garagem atual. É, pena que não dá para ver, mas os meninos estão ali dentro. O Marlon tá ali dentro dando capim pros cavalos. Eu tava parado no posto, dando água e capim pros cavalos. E tinha um carrinho de mão, levava um carrinho de mão para limpar? É? Não, não. Não, isso aí era do posto de gasolina mesmo. Não era meu, não. Bom demais. Vamos lá. Tem muitas perguntas. Eu vou já começar, vou passar para as perguntas e dar uma atenção também para os espectadores. Tá. Já mostramos. Vamos só mostrar aqui a... Caraca. A equipe do Brasil aí, ó. A torcida. Esses ajudaram pra caramba a gente lá, cara. Ficou na reserva, mas foi membro da equipe. Foi muito legal. Muito legal a convivência com ele. Vamos assistir aí. Isso foi a volta que deu o ouro, a última volta? Deixa eu ver. Foi a última volta. Última volta. Tempo apertado, bichinha. Torce aí, galera, para não bater, hein? Eita. Por favor. Bom demais, rapaz. Isso é bom demais. Olhar isso aí é bom demais. Tocou, não caiu. Tocou mesmo aí, viu? Você viu o toque que dá ali ou não? Tá tudo bem, acho que vai fazer certo. Mano, Rogerinho, cara, esse cara, esse veterinário é time pra caramba também, viu? É muito legal, cara. Essa história de equipe é um negócio muito legal, muito legal. Foi muito bom, foi uma festa fantástica, inimaginável. Mas foi muito bom. Imagino, viu? Foi muito bom. Imagino, vamos lá. O que conhece esse camarada aqui? Cara? A gente não tinha nada para dar certo, a não ser a vontade e um plano. Uhum. As reportagens, muitas reportagens. Se você está no Google, tem todas. Se é a Ana contigo. Anne, esse casal é top. Eles estiveram aqui em casa. Ah, demais. Esse Japinha é folgado, hein? Esse bicho é folgado.
Esse bicho é folgado. É folgado. Aqui, onde foi isso, mano? Recife, com o Paulinho. Pra Xangá? É, com o Paulinho. Com... Show. Aqui é na borracharia, vocês assistindo o Marlon, é? É, eu tava vindo de João Pessoa pra Recife. E aí, no meio do caminho, nessa viagem, o Marlon saltava a prova. Aí eu parei no posto, num posto de gasolina normal ali, tinha uma borracharia aberta, pedi a eletricidade para poder assistir. Aí paramos para sofrer, eu e a Maristela ali um pouquinho. Bom demais. Você conhece esse cidadão aqui? Conheço muito, isso acaba bom. Teve aqui em casa. Vamos já escutar o que, é que ele tem para dizer para ti. Tá bom. Véi doido, você é meu irmão. Isso não vale nada, bicho. Esse veio aqui em... Bom, eu não posso contar essas histórias. O pai dele deve estar assistindo. Eu vou acabar com o meu amigo gentil. Ele dizia que ia trabalhar também aí. Bom, não vamos tratar desse assunto, não, que a gente vai deixar o cara numa situação complicada. Teve uma vez que ele foi, ele disse que era uma feira de pescado. Ele disse que era uma feira. É, ele ficou três meses aqui em casa estudando inglês. Olha aí quem mandou mensagem pra ti também. Conhece? Cababorra, mas isso é... Felipe Vieira. Isso é uma alma boa. Tem muita mensagem pra ti, viu, Marco? Tu é querido, viu, bicho? Que nada, olha, ficou mentiroso. Vê se tu lembra desse aqui. Ei, esse cara é a maior memória do esporte, bicho. Carl Rinier. Rapaz, esse moleque lembra de tudo. Tudo. Lembra? Que cavalo, que resultado. Impressionante. Esse moleque é do bem, cara. Esse moleque é do bem. O pai dele é gente boa pra caramba. São pessoas boas. Ele foi todo malvado. Tem... Você vendeu malvado pra ele também. É, e comprei de volta dele também. Ó, mandou mensagem também. Vixe Maria. Só fera. Esse aqui também. Esse é uma alma. Tá quentinho aqui ainda ele. Tá, né? Tá quentinho. Esse mandou mensagem. Esse é meu parceiro. Esse é seu cara. Esse mandou. Pedrinho. Esse mandou. Esse foi o que fiz, cara. Foi? Ó, essa moça aqui, você conhece? Ih, caramba. Rapaz, isso é uma alma boa. Tem cada história com essa mulher. Vou contar rapidinho, posso? Pode. Pode. Cláudia, essa é a Cláudia lá de Brasília, né? Conheci ela no Brasileiro em Recife e eu tava fazendo meus documentos italiano. Então eu tinha que fazer muito documento para levar na Itamaraty. Para reconhecer do Itamaraty, né? E eu tudo mandava para ela. E ela mandava na hora, resolvia na hora. Um dia eu vim aqui para a Bélgica, quando voltei, comprei um presente para o Guilherme, filho dela, que é gente boa para caramba, bom ginete, e mandei para mandar para o Guilherme uma camisa de prova. Botei no envelope e despachei para Brasília. Chegou na casa dela, o motorista ligou e falou: Dona Cláudia, chegou uma encomenda do seu Mário aqui. E ela falou: corre para o Itamaraty. Vai pro Itamaraty. Chegou no Itamaraty no balcão, quando abriu, o cara abriu. Dona Cláudia, uma camisa. Vou fazer o que com essa camisa aqui no Itamaraty? Não era documento para identificar nada. Era uma camisa de presente pro Guilherme. Isso é uma alma boa pra caramba. Gente, ela falou muita coisa bonita de você, viu, Mário? Vamos já assistir. Era gente boa pra caramba. Gente boa. Vamos já grande amigo. Mário, eu vou passar um pouquinho para as perguntas, porque teve muita gente que perguntou. Manda a bola. Vamos lá. Quais foram os melhores momentos da sua carreira? Como cavaleiro, tá no time do Brasil foi algo muito, muito bom. Muito bom, muito bom. Como professor, eu tenho... Muitos momentos fantásticos, muitos. Mas o brasileiro do Rio, com Marcelo Pinheiro,
Calil, não, o Caio, o Zé Irã e o Marcel. Esse foi uma vitória muito, muito, muito boa. Eu fiquei muito feliz com esse resultado. Depois, a gente fez um mini mirim em Pernambuco, onde eu levei 7 alunos. Naquela época podiam 2 equipes, hoje eu não sei se pode. 2 equipes, o 8º era um aluno de uma outra hípica, e nós colocamos todos os alunos no pódio, todos. Fomos prata e bronze nesse brasileiro. Foi um momento muito feliz também da minha carreira, muito feliz. Bom demais. Vamos agora... Deixa eu ver se eu consigo botar... Mário, fala um pouquinho aí, hoje a família de vocês, cada um tem uma contribuição, tá? O Marcel tem a função dele, você na preparação dos cavalos, você dá aula, fala um pouquinho, a turma tem muita curiosidade para o dia a dia de vocês, teve muita pergunta e eu vou generalizar, porque aí tu responde todas ao mesmo tempo. Perfeito. Você é olheiro de cavalo, você faz potros novos, como é que funciona a família... aí na Bélgica. Vamos lá. Marlon e Angélica, a esposa, tem uma empresa de investimentos. Certo. A empresa deles é uma empresa de investimento. Então, proprietários de cavalos de alto nível mandam os cavalos para nós, a gente melhora os cavalos, comercializa os cavalos e divide os eventuais lucros. Esse é um formato. O outro formato é o investidor que tem o dinheiro para entrar. Ele não tem os cavalos, mas ele tem o dinheiro. Ele coloca o dinheiro como investimento. E esse é um detalhe legal de dizer. É o Marlon, 100% do investidor dele com dinheiro é brasileiro. Ah, é? Brasileiro. Nós não temos um investidor que não seja brasileiro. Coisa boa, viu? Muito. Nós somos privilegiados. Ao contrário do que se imagina, né? Os investidores, todos nós, são investidores brasileiros. Começou com um amigo que convidou outro amigo e depois, agora, a gente recebeu outros 2 investidores brasileiros pelos resultados que a gente teve. E estão com a gente aqui só investidor brasileiro. Isso é legal pra caramba, a gente fica muito feliz com isso. É um reconhecimento e, ao mesmo tempo, você pode dar um retorno para o nosso povo. Isso é bom demais. Então, o Marlon tem essa empresa que faz isso. Eu, Maristela e Marquinhos temos uma outra empresa que esta empresa administra todos os negócios do Marlon e da Angélica. O Marlon e a Angélica só montam cavalos. A gente cuida de todo o resto. Lógico, a compra do cavalo, a palavra final é deles. E a venda do cavalo, a palavra final é deles. Mas esse meio de campo, como dizem vocês que gostam de palavra bonita, a interface entre os clientes e eles, quem cuida de tudo isso somos nós. Tudo. Viagem, tudo. Administração, contabilidade, compra de cavalo, venda de cavalo. O Marquinhos... Ele hoje é um cara respeitado no mercado mundial como olheiro de cavalo, que aqui é uma profissão, né? Então, ele faz isso e faz muito bem, muito bem. O Marinho é o gerente das cocheiras, é o cara que toma conta da casa das cocheiras aqui, é o que cuida de tudo, é o carregador de piano. Se tem alguém que pega no pesado, é ele. O Marcel está próximo a gente, ele é nosso parceiro numa outra empresa que a gente tem na área de alimentação e cuida também da compra e indicação de cavalo. Isso é assim que funciona. Tudo que vem está relacionado com a administração da empresa, cuidamos eu e o Maristela e o Marcos, na intenção de que deixe o Marlon e a Angélica se preocupar só com o cavalo. E reforço que
Eles são uma empresa de investimento. Recebemos investidores. Aqui na Europa, a maioria deles são pessoas que são grandes criadores, eles mandam cavalos de alto nível, cavalo jovem ou cavalo de alto nível, e a gente tenta melhorar os cavalos e coloca eles no mercado. Esse é o nosso negócio. Bom demais. Ó, teve essa pergunta aqui. Quais cavalos o Marlon tem em condições de disputar Tóquio em 2021? Eu não tenho... cavalo, todo mundo sabe, né? Muda muito, né? Muda tudo. Em um ano, muda tudo. Muda tudo. Hoje, a gente está aqui pronto para saltar Tóquio, Sirene e Edgar. Não tem Tóquio. Então, o que eu tenho certeza absoluta é assim, ó. Nós temos em casa esse cavalo. Certeza absoluta. A tropa que nós temos hoje aqui, né, tem animais de 8, 9 anos chegando, que são fantásticos. Né? A Sirene provavelmente já vai estar fora da idade, já não vai ter mais um ano. O Edgar tem condições ainda de estar lá, é um cavalo mais jovem. Mas nós temos uma égua, 8 anos. Só um parênteses, cara. Eu estou vendo o Rodrigo Lambre aqui. Um grande abraço, Rodrigo. Você é o cara, meu irmão. Esse cara ajudou a equipe demais. Vai tomar banho. Esse cara é primeira de luxo. E aí, essa é a minha assessoria trabalhando aqui, cara. E aí a gente tem uma tropa bem boa. Bem boa mesmo. Vocês estão com quantos cavalos aí na cocheira, Mário, hoje? 41. 41? É. Poxa. Quantos funcionários dando ajuda? Direta, mão de obra direta, são 7. São 7. Mas não tem um tratador de concurso e uma pessoa em casa para ajudar. Angélica, uma pessoa para ajudar. E mais Marinho, mais uma outra pessoa que ajuda bastante com a gente nos potros. E um cara mais nos serviços gerais. Tá? Então, tem um time bem bom. E aí tem uns escravos que a gente brinca, né? São aquelas pessoas que são amigas, que querem estar perto e vêm aqui, ficam a temporada com a gente. É a Manu aqui, uma menina brasileira do Rio Grande do Sul, que é praticamente filha. Está aqui agora com esse negócio de... Ela deu azar que estava aqui quando deu a pandemia, não pôde sair. Ficou triste pra caramba. Daqui a pouco, se Deus quiser, volta ao normal. Mário, fala um pouquinho dessa colocação do Marlon, seu 19º, né? Ele com essa colocação, ele consegue saltar todos os 5 estrelas? Como é que está antes da pandemia, é claro? Fala um pouquinho aí da tua atualidade aí do Marlon na Europa. A gente tem a vantagem, como o Marlon ganhou o PAN... qualificar para o grande prêmio. Tu tá com o dedo no microfone. Raros são os grandes prêmios que o cara não pode ter que qualificar para saltar. Isso é uma grande vantagem da medalha. Você pode poupar um pouquinho melhor mais o teu cavalo e tudo. Tá entre os 20, te dá lógico, os primeiros convites vão para a gente. Entre os 20. Mas, lógico, existem ainda alguns concursos que dependem só da organização. Então, não é obrigatoriamente nós somos aceitos. Não. Nós temos a possibilidade. Mas o Marlon, a carreira dele aqui foi bem boa. Assim, ele é um moleque tranquilo, né? Então, a gente tem hoje mais convites do que possibilidade de saltar. A gente não tem nenhuma dificuldade, apesar de ele estar entre os 20 melhores, a gente não tem, graças a Deus, não tem, nunca teve dificuldade dos convites. Bom demais. Bom demais. Tá... Vou ver outra pergunta aqui. Qual cavalo mais marcou você? A mim? Ou como atleta, ou como professor, ou como pai? Não. Qual foi aquele cavalo? O cavalo que mais me marcou, certeza, assim... marcando mesmo para arrombar, que eu senti que foi o Clowny.
que o Marlon saltou o Mundial, a primeira vez que ele faz aquele gesto que tu acha legal pra caramba ali, né? De apontar pra mim e tal. É. Aquilo ali foi pesado. No Mundial, na França, foi... Ali foi bronca. Ali foi pesado. Bom pra caramba. Em que ano foi isso, Mário? Foi... Deixa eu achar aqui nas minhas anotações. Normandia, 2014. 2014. Foi muito top. Tá, carreira. Deixa eu ver. Agora, falando em Nordeste, foi Andina. Andina, é. Andina foi uma aguinha que fez a carreira aí de um monte. De um monte. Se o pessoal, daqui a pouco tu vai ver aí o pessoal falando. Andina, um monte, eu já ouvi falar. Essa aguinha foi fantástica. Essa foi boa pra caramba. Andina craque, é o Yuri. Como... É, o Yuri falando. Todo mundo conhece ela. Turma, eu tô acabando sem ler o comentário de vocês, que eu tô muito concentrado na história do Mário, mas a gente vai ter um momento aí para falar todo mundo, falar, prestigiar vocês também. Muita gente tá escrevendo, não tô prestando atenção para não perder o foco e a linha, mas eu tô vendo aí a Mário, o Gentilzinho, Rodrigo Leitão, Cal, Paulo Miranda pai, o Paulo Miranda filho, o Caio Almeida, a Lígia... Tem muita gente que a gente vai já chegar no momento de prestigiá-los e trocar uma ideia, tá? É muita coisa, muita informação. Vamos sequenciar aqui para eu não me perder. Ela foi a primeira prova oficial que o Marlon saltou, foi com ela. Marquinhos foi pódio em São Paulo com ela. Amandinha, um monte de gente. O Jaerson tá botando aqui. Rafa pulou a Andina no Brasileiro. Verdade. Emprestamos a Andina pro Rafa saltar no Brasileiro. Ela era muito top, muito top. Tá, deixa eu virar aqui. Vamos para outra pergunta aqui. Teve pergunta até em inglês, Mário. Tu vai me puxar a orelha porque eu não sei inglês. Depois eu te mando. Vamos lá. Qual método de treinamento você desaprova? Ó, eu defendo o seguinte. Você tem que ter um sistema de trabalho. Um sistema. Se você tem um sistema, ele vai dar certo. Pode demorar mais, pode demorar menos, mas se você tiver um sistema, ele vai funcionar. Uhum. É fundamental você ter um sistema. O que é ter um sistema? É saber o que você vai fazer no dia a dia com o seu cavalo. Então, eu monto de segunda a sexta, ou de segunda a sábado. O que é que eu vou fazer? Segunda, terça, quarta, quinta. Esse tem um programa e esse programa é um sistema de treinamento. Esse é o detalhe. O que é que eu desaprovo? Eu não sou ninguém para desaprovar. O cara, você olha às vezes, você vai ali, os caras, agora eu tirei a ferradura do cavalo e estou montando sem martingala. Você fala, putz, isso é um absurdo. Aí o cara vai ganhar o grande prêmio. Então, nosso amigo gosto... aí do Papo de Cavalo. Comente sobre o Equita Kids. Foi super bem conduzido pelo Marinho. Equita Kids é um sistema de equitação que nós desenvolvemos em Maristela para criança a partir de 2 anos. Fizemos um estudo utilizando a estrutura do Colégio Cristo, da Faculdade Cristo, com fisioterapeutas, pedagogos, enfim, uma infinidade de profissionais. E ao final de 5 anos, a gente tinha um sistema pronto. De escolinha para criança a partir de 2 anos. Transformamos isso num sistema de ensino para ser aplicado por quem quisesse. Vendíamos os direitos de uso do sistema e foi muito legal enquanto durou, mas nós paramos com ele. Tá guardado. Tá bem, tá em casa. Mário, teve uma pergunta que se repetiu muito. Eu não queria nem deixar nessa saia justa, mas tem plano de voltar para o Brasil? Tenho. Porra, cara. Tenho planos de voltar para o Brasil para passear o mais rápido possível. Só passear, né? Não, eu não... É assim, ó. Eu ainda tenho o meu sonho pessoal, certo? Eu não terminei a minha caminhada, né? Eu ainda sonho com algumas coisas mais aqui na Europa. Né? A gente acabou de chegar, né? Assim, falando de nada. Não fizemos nada ainda. Então, eu ainda continuo com os meus sonhos aqui e vamos em frente. Mas voltar para o Brasil
para morar, se precisar, eu volto na hora. Volto na hora. Não vai tenho ser nenhum muito bem problema recebido aqui. Eu sinto muita saudade do circuito, eu sinto muita saudade das pessoas. É, bem... inevitável. É, lógico. Mário, o que você pensa na base e na formação dos instrutores do Brasil? É assim. Eu não culpo nada nem ninguém. O que eu penso é que nós vivemos no esporte amador no Brasil. E isso tem um preço, né? O amadorismo geral, que não ocorre aqui na Europa. Aqui todo mundo é profissional. É comércio, é negócio e grande negócio. Com relação aos profissionais, a situação é confortável. Você não precisa fazer nada para ser um profissional. Então, não é culpa do profissional. A culpa é de quem contrata. E aí eu falo muito isso. Quem me conhece bem sabe disso. Quem contrata o professor é o pai. E ele não avalia absolutamente nada. É igual pescador. Tu já viu? Já foi pescar? Já. Yeah. Tu pega isca artificial e fala assim, esta é fantástica. Para ti, urubu. E pro peixe? Né? Então, o pai vai no clube e leva o menino na escolinha. Nesse período, ele cria afinidade com um professor que ele não sabe quem é, não sabe a formação do cara, não sabe o comportamento do cara, nada. E ele entrega o maior patrimônio que ele tem, que é o filho. Na empresa do cara, que pode ser uma lanchonete de canto de rua, o cara, não, eu quero seu currículo. O que você, não sei o quê. E que eu não sei, não é assim? É. Mas para dar para o cara da aula, qualquer um. Qualquer um. O cara levantou o braço e falou, opa, eu sou professor a partir de hoje. Aí tem um pai maluco e fala assim, e o meu filho vai ter aula contigo. É. E isso gera uma acomodação dos profissionais. E cada vez mais a situação vai piorando. Porque cada vez mais não precisa saber dar aula. O esporte não exige mais isso. O esporte caminhou para outro lado. Então, eu não culpo o profissional de jeito nenhum. Existem vários projetos na tentativa de profissionalizar ou melhor formar os profissionais do cavalo. Bom demais, Mário. Mas, graças a Deus, do jeito que tem, esses que não estão muito preparados, a gente tem muito profissional bom, né? Muito. Aqui no Nordeste... tem um relacionamento bom com os meninos, o Jorginho Passamani, o Felipe Vieira, né, que é meu professor, o Yuri Conde, o Pedro Teixeira, turma boa, né? Você vai pro Norte Nordeste, é bem competitivo. Flávio Natal, Alberto. O Alberto, né, que foi professor do Paulinho. André Negão, Coronel Eldon, pô, isso é tá muita louco. Gente boa. Tá muita gente boa, né? Muita. Outro dia até alguém falava assim, mas no Nordeste, eu não sei nem como é que funciona, como é que as coisas acontecem, se tem profissional lá. Se você for fazer, hoje a gente estava falando sobre isso também, se você for perceber, vem ali, ó, Maceió, por que que os caras montam? Por que sabe montar? A base é equitação militar, escola de equitação do Exército. Major Calaça começou lá. Aí tu vai, Salvador, André Anunciação, né, um cara de formação top, bom professor. Hoje, há muitos anos já, André Giovannini, um cara do cavalo, um puta de um profissional, sabe tudo da base. Os caras no Sul se assustam quando a gente chega lá montando, cara. Porque aqui no Nordeste, a gente precisa aprender a montar, porque não troca cavalo que nem eles trocam, né? Aí tu vai... Quando chegava, nesse tempo, o Yuri lembrou bem, quando no nosso tempo lá, dessas mesmas pessoas, em Sergipe, a gente tinha o João Nadir. Aí vamos subindo para não esquecer a galera, né? No Pernambuco, Coronel Weldon, Henrique Debar, pessoas que têm base de equitação, homens do cavalo. Uhum. O pessoal do cavalo. Aí João Pessoa,
todos esses estados tem gente com formação. Por isso que nós temos uma base muito boa. Por isso que a gente pode... Jorginho, cria da... origem militar também, da base da equitação, né? Tem muita gente boa, muita. Muita, muita mesmo, com força. Pedrinho Teixeira botou assim, João Pessoa teve o Dornelles, capitão Jefferson. Pedrinho Teixeira, um caba bom que a gente tinha esquecido, mas um dos bons. Pedrinho Teixeira, Jorge Luiz Passamani, Yuri Conde, Felipe Vieira, tem a turma boa aqui, tem o Toco lá do Ciel. O Toco é um menino muito bom, de família muito boa, conheço bastante a família dele lá em Curitiba, é muito bom profissional também. Agradecer o Ciel aí, a Sara, a Vitória, sempre presente nas lives. Mário, eu vou grandes agora... Amigos. Turma boa aqui. Fortaleza tá... Eu vou agora botar aqui os vídeos que a turma mandou pra você, tá? Show de bola. Fica fácil. Nós nos conhecemos desde Gaurinho. Se criamos junto. E somos quase que irmãos. Não de sangue, mas de afeto. E sempre me chamou a atenção nele a determinação, a coragem e o projeto que ele fez de vida, né? E que ele me cobra muito. Há muito tempo ele sempre quis ter mais contato com a gente e a vida foi levando para outros rumos. E esse último ano que ele me deu a oportunidade de ficar praticamente na casa dele, na Europa, aprendi coisas que eu aprendi coisas assim, o quanto ele se preocupa com todo mundo, com a família, com os amigos, é um cara super coração, esse jeito bronco, grosso de ser, ser casca dura, mas tem um coração enorme. E a esposa dele, a Maristela, é fantástica. E a criação que ele deu para essa gurizada, assim, a determinação, a honestidade, correção. Isso é, para mim, eu levo para a vida inteira e quero tê-lo sempre por perto. E o Marlon, falar do Marlon é chovendo molhado, né? Menino de ouro, no qual eu tenho uma profunda admiração pelo talento, mas pela pessoa, Marlon Zanotelli. O coração desse menino também é maior que o do pai e da mãe junto. Eles são família, né? Isso que me chama mais atenção. Toda a ascensão desse garoto, o status que ele tem, a humildade dele, a fibra, a coragem, a determinação é impressionante. Fica aqui o meu abraço, beijo no coração da família Correia. Meus irmãos todos adoram ele, a minha mãe adora ele. E beijo do Gardel. O que é que você tem a dizer aí, Mário? Esse rapaz. O Jaércio é meu amigo. Jaércio, Celso e o Antero são três irmãos. Oi, meus pais são compadre e tal. E ele é um cara do bem pra caramba. Eu tentei muito trazê-lo pra perto em Fortaleza, trabalhar comigo. É um excelente profissional, Top, top mesmo. E é amigo, cara. Ele fica elogiando aí porque é amigo. É velho, gente boa. Gente boa. Ele, quando soube da live, ficou louco. Divulgou, quis participar. Gente boa que eu conheci. Confessa, ele ficou brabo comigo, porque ele me chamou para fazer uma live sobre escolinha. Eu falei, não, velho, sobre o que tá aqui, eu não vou falar, não, porque é melhor não mexer com isso, não. Mas ele me abriu uma porta muito boa. O Jaerson, quando foi trabalhar no Aras Cataratas, me ligou, me apresentou o Dr. Roberto da Caixa, que é o proprietário do Aras, e foi um grande parceiro que a gente teve, emprestou bons cavalos para o Marlon, a gente fez muito negócio com o Dr. Roberto, através do Jaércio. Jaércio é um grande amigo, esteve aqui em casa, a gente foi... É um grande amigo, é um irmão, como ele falou, é um grande amigo. É o cara. Show, vamos para o próximo. Oi, Jorge, boa tarde. Uma tarefa difícil essa que me arrumaram, né? Falar pro Mário, falar do Mário para o Mário, enfim, de falar da família Zanotelli, porque é um exemplo vivo e diário de tudo que aconteceu e tudo que acontece.
É muito gratificante para mim tê-los como fazer parte dessa família. Principalmente por termos uma amizade tão sincera e que veio do nada, nada, nada. Veio de um parafuso, de um óculos há anos atrás, um campeonato de escola lá em Recife. E eu me orgulho muito de poder dizer que a nossa amizade ela é pura e sincera, porque nós nos vimos apenas duas vezes, não foi papitou. Em Recife, e quando eu estive aí no meu aniversário, juntamente com meu filho. E pude perceber, dessa vez que eu estive com vocês, como é maravilhoso a família que vocês têm, o vínculo que vocês criaram. Ser família é muito difícil, e lutar pela família é mais difícil ainda. Vocês sempre fizeram isso com muito amor, com muito carinho, com muita dignidade e humildade. Coisas que são difíceis nesse meio, nesse mundo que nós vivemos do hipismo. Muitas pessoas às vezes chegam para mim e falam assim, nossa, mas como que eles chegaram, aonde eles chegaram? E eu ensinou para os seus filhos. Como continuar isso aqui, pera? Ensinou para os seus filhos, ensinou para o meu filho. No dicionário, trabalho vem antes de sucesso. E vocês trabalharam muito para isso. Sempre, sempre. Eu gosto de dizer isso. Sempre sem pisar em ninguém. Muito pelo contrário. Sempre tratando. Ou seja, se eu tivesse que resumir você. Eu digo família Zanotelli. E a base é o Mário e a Maristela. Duas palavras resumiriam vocês. Índole e caráter. E tem um pensamento da Clarice Lispector que eu gosto muito e que eu acho que responde à pergunta de muitas pessoas, que diz o seguinte: antes de julgar a minha vida ou o meu caráter, calce os meus sapatos e percorra o caminho que eu percorri. Viva as minhas tristezas, as minhas dúvidas e as minhas alegrias. Percorra os anos que eu percorri. Tropece onde eu tropecei e levante-se assim como eu fiz. E então, só aí poderá julgar. Cada um tem a própria história. Compare a sua vida com a dos outros. Você não sabe como foi o caminho que eles tiveram para trilhar na vida. Cara, eu acho isso muito a cara do Zanotelli, sabe? Porque na vida. Cara, eu acho isso muito a cara do Zanotelli, sabe? Porque eles percorreram um caminho, caíram, levantaram, tropeçaram, mas com dignidade, com caráter, verdade. Esse é o Mário. Esse cara fantástico. A Maristela. Construíram a família que ele tem hoje. Parabéns por você ser quem você é e pelo exemplo que você transmite a todos nós. Beijo, papito. Cuidem bem. Emocionante, hein, Mário? É, puxa, amigo, cara. É, Cláudia. Cláudia é uma pessoa espetacular, é uma pessoa do cavalo também. Ela gosta, ela ama, ela vibra os cavalos. Ela é uma pessoa fantástica. Me ajudou muito quando eu estava fazendo os documentos italianos. É uma pessoa que a gente admira e respeita muito, muito. Guilherme, filho dela, foi aqui fora de montar, eu acho, mas esteve aqui em casa, ficou um período, é uma puta de um ginete também. Para mim é muita felicidade poder falar um pouco do senhor e mandar essa mensagem. Fui seu aluno aqui durante 11 anos, presencialmente aqui em Fortaleza, né? E vou continuar sendo, o contrato aqui é vitalício. E eu só tenho a agradecer por tantos anos de amizade, o senhor, a tia Maristela, os meninos. Eu vou ficar velho e morrer dizendo que o senhor foi meu segundo pai. Por muitos momentos eu convivi mais com o senhor e com a família do senhor do que com minha própria família. E eu só tenho a agradecer. O senhor foi muito importante, tanto na minha vida no esporte como fora.
a garra e a determinação que hoje eu carrego na minha vida pessoal e profissional. Eu sei que o senhor tem grande, grande importância nisso. Então, tio, ver vocês hoje aí na Europa, ver onde vocês chegaram, sei todo o caminho que vocês percorreram, sei quanto foi difícil e hoje vocês já eram. Isso ainda é um exemplo para todo o Brasil e para o mundo. Então, eu tenho muito orgulho de conhecer vocês desde o começo e saber de tudo isso. Vocês realmente, eu digo que na minha vida eu não costumo ter ídolos. Mas quem conhece a história de superação de vocês, de onde vieram, do que passa a superação. Cortou? Ai, cortou. É porque ficou tão longo que cortou o final. Mas resumindo... Essa família aí, a gente tem um respeito muito grande por eles. São pessoas muito, muito carinhosas, muito boas. Eu sou muito grato ao Gentil e à Lia. Gentil pai e a Lia. Gentilzinho é como se fosse filho. Não vale nada. Depois te conto as histórias dele, mas tudo bem. Eu quero saber, depois eu vou te ligar, porque ele disse pro pai dele que vai trabalhar e se taca aí pra Bélgica. Tem uma passagem que, na vida do Marlon, que o Marlon lembra também, a gente lembra isso bastante. O Marlon foi o desportista do ano, num evento aí no Ceará e tal, foi considerado desportista do ano. E a gente estava numa situação financeira muito ruim, muito, muito ruim, apertado pra caramba. Eu tinha tido alguns problemas aí, estava apertado, mas apertado mesmo. A tia Lia, mãe do Gentilzinho, pegou o Marlon, levou no shopping e mandou ele escolher um terno para ele ir no evento. Porque a gente não tinha como comprar terno, não. Ele iria com a camisinha social ali. Então a gente é muito grato a eles. Não por esse, isso é só um gesto, né? Mas eles o tempo inteiro foram pessoas que tiveram próximas e são pessoas que eu respeito demais, demais. O filho não vale nada. O Gentilzinho não vale nada, mas o pai dele é meu ídolo também, é um dos meus ídolos. Eu respeito esse cara demais. Ele é a Larinha. A Larinha monta melhor que ele muito. Muito, tu é doido. Gentil não... é perda de tempo. Gentil é atraso de vida. Mário, já estamos com 2 horas de live. Mantivemos 100 pessoas simultâneas todo o tempo. Nossa audiência não caiu. Nós vamos entrar para a terceira hora, porque eu vou mostrar o vídeo de todo mundo que ele mandou, tá? Na hora. Isso vamos é bom, né? Outra. Sempre a gente, hein? Eu não tenho noção desses números, não, cara. Posso começar outra? A hora que você quiser. Tá. Eu vou encerrar essa aqui, porque tem vídeo de muita gente. Aí tu entra de novo, tá bom? Tá bom. Vai lá.